Moroni da Silva Borges, de 24 anos, foi preso na tarde de ontem pela Polícia Militar. Uma equipe foi acionada para comparecer ao shopping, pois o funcionário teria furtado várias mercadorias do supermercado onde trabalha. Ele foi encaminhado à delegacia e autuado em flagrante pela autoridade competente. Durante a inspeção realizada nos pertences pessoais dos funcionários do supermercado Bretas, que é realizada de praxe, foram encontrados alguns objetos de origem duvidosa. Na oportunidade, ele falou que esses objetos eram de propriedade deles, mas em seguida, responsáveis encarregados do setor de fiscalização do refri do estabelecimento comercial analisaram as imagens das câmeras de segurança interna e verificaram que, de fato, ele havia pego alguns bens do depósito e guardado na sua mochila no intuito de levar esses bens embora para casa. Todos esses produtos ele furtou hoje? Porque tinha muitos produtos, né, que ele conseguiu levar. Ele furtou alguns produtos hoje. A Polícia Militar foi colocada a par dessa situação, fez a condução dele até a delegacia de polícia. E aqui nessa delegacia ele relatou aos policiais militares que, além desses produtos, ele já havia furtado várias outras vezes o mesmo estabelecimento. Informou os policiais que os produtos estavam guardados na casa dele, autorizou os policiais a irem lá, então os policiais foram e realizaram a apreensão desses produtos, que foram posteriormente apresentados na Polícia Civil. Esse conduzido dele já possui antecedentes criminais? Não, ele não possui nenhuma passagem pela polícia. Quais que foram os procedimentos hoje? Ele foi autuado. Como ele foi surpreendido no momento em que ele estava ainda nas dependências do supermercado onde ele trabalhava, ele foi autuado pelo crime de furto simples na modalidade tentada. É um crime que prevê o pagamento de fiança, o recolhimento de fiança. Então, como a família dele providenciou o recolhimento da fiança, ele foi posto em liberdade.